Estou aqui no estúdio hoje no Grito da Fome, Steph. Putz, é muito bom. Rapaz, então vamos lá. Olha aqui de novamente com o grande artista Edu Nascimento, meu camarada. Olha só que trabalho maravilhoso que estamos fazendo aqui. Olha, rapaz, que eu encontrei aqui meu primo. E aí, meu querido Klaus Trojani Frumel, como que está, hein? Klausinho? Ó, rapaz, acorda aí, ó. Ó, rapaz. Olha só, Gonçalo. Oi. Galera que tá aqui é a galera da banda Vociferatos. Do vocalista Pedrito. E aí, meu querido Pedrito? Que está jogando videogame. Olha só, pô, o cara vem pra casa jogar videogame, meu irmão. Olha só, que isso é que é vício, hein, rapaziada. Então vamos lá. O cara vem pro estúdio tatuar e jogar videogame, rapaz. Olha, mas vamos lá, vamos lá. Olha que maravilha. O trabalhinho é uma árvore caveira, né? Sim. Galera da tua turma. Ah, rapaziada que eu gosto muito. Oh, que maravilha. Futuramente vai ter lobo, vai ter uma mariposa bem... From hell. Das anilhas. Oh, sim. deixa eu dar uma mostrada. Vai ter textura. Olha que textura maravilhosa. A caroça tentaculosa. Olha que lindo. Como você chama esse aqui? Ah, isso aí é lixo mental pós-Giger. Oh, sim, olha. Isso aqui é uma grande marca do artista, que é o ser olhudo, olha que lindo, novamente. Olha. Então, rapaziada, eu já sei, eu vou lá com... Ele tá te amando ali. Eu vou lá cumprimentar o cara. Mas primeiro... Primeiro respeito é falar com os líderes ali, vai lá. Tá pro outro. Papá, esse maluco aí é foda, viu, cara? Eu tenho que ficar aguentando esse negócio. Meu Deus do céu, mano. Quer dizer, seu Deus. Ó, vem cá. Não, tá, papá, papá. Papá. Te afogar aqui. Não, calma, papá. Não, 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 chama! Não! Desculpa! Vai lá, grande malevolência nuda, meu querido, mil perdões. Agora, grande malevolência, só me dá licença, eu preciso mostrar a tinta do meu camarada Agnello. Eu sei que o Agnello daqui a pouco vai me acompanhar aí no YouTube. Então vamos lá. Olha que maravilha. Esse aqui, ó. Esse aqui é o segredo do sombreado do Edu Nascimento. Olha só o segredo. Viu? Viu? Se viu, viu? Se viu? Então vai. Valeu. Querem tentar? Usa esse aqui. Meu irmão... O Agnello tá arrebentando aí, meu irmão. Vai ser muito conhecido. Boa demais. Daqui a pouco a gente volta diretamente do além.